Eu resolvi um dia fazer uma poesia, porque eu caminhava muito, todos os anos eu caminhava nessa estrada, aí eu falei, um dia, quem sabe eu fazendo essa poesia, eu, nas minhas andanças por aí, quem sabe eu não vou a Brasília e apresento essa poesia para o presidente da República, para que ele possa realmente escutar o meu pedido e essa estrada possa sair do papel. Que ela fala mais ou menos assim, BR-364, cuidado, não tem asfalto, muita lama, todo ano é assim. Já estou acostumado. E ao cair o inverno, fico 8 meses do outro lado. Mas a natureza está aí. O sol e a chuva brigam lado a lado, tentando me descobrir. Eu e a minha gata Xena, minha filha de estimação, peguei no esgoto ainda menina. Sonhei em levá-la para Tarauacá. Sonho esse que se realizou. De vir em Cruzeiro do Sul e ainda tento sonhar. De ver o meu povo sofrido e esquecido. Sorrindo, sorrindo, em vez de chorar. BR-364, cuidado, não tem asfalto. Então, essa poesia foi uma criação minha, porque eu vinha sempre na estrada, na lama, e aconteceu, que se tornou realidade hoje. Sonhar mais um sonho impossível, lutar quando é fácil ceder. Vencer o inimigo invencível, negar quando a regra é vender, sofrer a tortura implacável, romper a incabível prisão, voar num limite improvável, tocar o inacessível chão, é minha lei. Minha questão virar esse mundo, cravar esse chão. Não me importa saber se é terrível demais. Quantas guerras terei que vencer por um pouco de paz? E amanhã, esse chão que eu beijei for meu leito e perdão. Vou saber que valeu. Delirar e morrer de paixão. E assim, seja lá como for, vai ter fim a infinita aflição. E o mundo vai ver uma flor.